Antes da pandemia, eu brincava no intervalo da escola com as minhas amigas, de ping-pong e de abobrinha. Pique-pega, de pique-esconde lá na roca dos meus amigos. Eu gostava de brincar de super-herói. Uma brincadeira que eu aprendi durante a pandemia foi a dedonha. Jogar raquete. Quem me ensinou a jogar a dedonha foi minhas primas. Você precisa de um papel, lápis, coloca o dedo, aí você escreve as letras. Precisa de duas pessoas, uma fica de cada lado, aí cada uma tem que pegar a raquete e a bola. Aí joga a bola pro outro e não pode deixar a bola cair no chão.